objetivo principal é eliminar todos os inimigos. Atacar! No Free Fire não? Acho que sim. Eu queria ver se ia ter, sabe o quê? Acho que o Nine até tava esperando isso também, porque ele queria entrar no competitivo disso. O Nine queria largar o Warzone pra ser competitive player de Fortnite. Só que sem Fortnite sem construção, né? Só que ele... Eu não sei se teve campeonato de Fortnite sem construção. Acho que rolou um da Hero, né? Que é aquela organização, acho que BR. Que tem até os caras lá, o Blackouts... Tem uma galerinha da Hero brasileira, né? Quer dizer, eu não sei se essa organização é BR, né? Enfim. O Brasil é bom no FIFA. Nunca é o melhor, mas... Não, mas você tá ali no top... Tá no top? É isso que importa. Você tá conseguindo pelo menos fazer umas vitórias? Se tiver, você consegue ir pro playoff alguma vez? Então você tá mandando bem aqui, ó. O foda é você não ganhar nenhuma. Sei lá, tem quantos anos que a gente vai no League of Legends e não ganha nenhuma? E não só isso, né? Além de não ganhar nenhuma, a gente é time horrível, né? Ainda chama a gente de horrível ainda. E aí é o mais feio. Na minha opinião, é o mais feio, mano. O mais feio é isso, sabe? No início desse ano, quando lançou Caldeira, eu gostei do mapa, só que deu uma desanimada legal, porque muita gente parou de jogar, assim, dos players, né? E é meio merda. Tipo assim, você tá ali jogando... E aí você vê, pô, os players estão parando de jogar e tal. Assim, você tá curtindo o jogo, só que a galera não tá na mesma vibe que você. E isso, com todo respeito, assim, é pra gente que joga, é um pouco desanimador, sabe? Você vê que a galera não tá na mesma página que você, sabe? Eu não sei se pra você faz algum sentido pra vocês, mas... Pra gente que joga, né... É legal, tá todo mundo na mesma página, sabe? Tipo, todo mundo tá gostando do jogo, todo mundo tá curtindo, sabe? Tipo, no momento eu vejo que tem muito streamer que tá gostando pra caralho do jogo, novamente. Isso pra mim é positivo, cara. Não só como streamer, mas como também player, sabe? Porque... Pô, caralho, minha chinela saiu. Porque como player, eu consigo ver, pô, a galerinha tá jogando, dá pra dar uma animada, dá pra fazer umas paradas diferentes. Quando a galera não tá jogando, tá desanimada e fica falando mal na stream, você vê que a galera também desanima todo mundo. E aí cria uma onda de merda, tá ligado? E uma onda de hate, uma onda de choração e o caralho. E assim, não tô falando que o cara tá errado em fazer isso. Assim, não em criar a onda, né? Mas de estar desanimado. Mas assim, se você tá desanimado com o jogo, eu acho que a melhor coisa que você pode fazer é não jogar. Acho que é a melhor coisa que você pode fazer, sabe? Agora, ficar reclamando... Ficar reclamando que o jogo tá ruim e você continuar jogando o jogo, ah, beleza, tem que pagar as contas. Beleza, cara, então já que tem que pagar as contas, joga e não reclama, tá ligado? Ou você vai reclamar, não reclama de tudo, reclama o que tem que reclamar. Porque o que me irrita é o cara ficar reclamando de coisa que não tem o que reclamar. O jogo sempre foi assim, tá ligado? O cara tá reclamando agora porque tá reclamando desse rolê por causa disso. Aí não, né, mano? Eu entendo a galera reclamar, tem que reclamar. Só que tem que reclamar de coisa que, tipo assim, sei lá, por algum motivo mudou, ou não é a mesma coisa, essas coisas, sabe? Ou mudou alguma coisa. Agora, uma parada que desde o dia primeiro a gente acostumou e o cara reclama hoje porque ele tá reclamando do geral de tudo, aí me irrita. Eu falo assim, ah, pelo amor de Deus, né, mano? Aí não, aí você tá querendo só criar hate. Aí só criar hate, na minha opinião, sei lá. Aí eu acho, sei lá, hate por hate é melhor não jogar, sabe? Papo reto. Não, e uma coisa, eu não vou ser hipócrita, tem dia que eu vou ficar aqui, vocês vão ver eu reclamando da porra toda. Mas saiba, não tô reclamando do jogo, ou eu tô cansado, ou eu não dormi, ou eu tô puto com alguma coisa. De verdade, não, não pensa que é o jogo que tá ruim, tá? Ah, velho, mano. Não pensa que é o jogo, tá? De maneira alguma. Na maioria das vezes é porque realmente eu tô... Ou dormi pouco.
Ou trabalhei demais também. Tipo, aquele dia do... Aquele dia que tava aí, ó, do evento, né? Acho que foi na quarta, foi quarta, né? É, foi anteontem. STG? Caralho, esse cara matou rápido, mano. Acertou muito mais tiro que eu, mano. Sempre vai ter, né, mano? Prove que ainda pode lutar, soldado. É o famoso hate gera hate, né? Agora volta pra luta. Hate vai gerar hate, cara. Não tem placa nesse cara. Esse cara não esperava nunca eu ali, velho. Nunca, nunca, nunca. Tô longe? Um pouco. Será que esse cara matou o cara ali? I hope so. Vambora. Ai. Tem que passar numa loja, cara. Loja aqui. Mas tamo aqui, é melhor ele não. Marcando estação de compra pra gente. Yes? Marcando estação de compra pra gente. E tem gente aqui na frente. Esse é o cara que me matou. Quero la concha de tu hermana. É, la concha de tu hermana, vagabundito. Arrombado. Manito, hermano, vagabundo. Vagabundo. El vagabundo. La concha de tu hermana. Muito engraçado esses manitos. La concha de tu hermana. Os manitos, velho. Dá não, velho. Eu não tanco os manitos nesse jogo, velho. Os manitos nesse jogo eu não consigo tancar. Intancáveis. Intancáveis esses meninos. Pânico monstro aí, né? Cara aqui, velho. Vou pra nova zona segura. O gás está se aproximando. Estação ativa. A estação de compra foi ajustada. É muito mesmo. Ah, não! Filho da mãe, esse cara tá perto. Tá perto. E sabe o que é esse cara? No!
Esse cara era o... Era o pânico que tava no carro ali atrás, mano. Ele usou o Vant, ele me viu, ele pegou high ground e tentou me matar por cima. Só que aí, né, ele viu que eu tirou meu colete, vou avançar nele, né? Aí, vacilou, aí ele vacilou agora. Caralho, que susto, mano. Eu só vi o cara porque tava pontinha na arma dele aqui, ó. Ah, agora que eu vi que eu tô full placa. E o jogo só não tava mostrando, meu Deus, mano. E o desespero, mano, de pensar que eu tô sem placa, mano. Meu Deus. Jogo maldito, mano. O jogo ainda vai matar do coração ainda. Será que tem gente aqui? Pode ter, hein? Ah, falei? Realocando a zona segura. Tamo bem. Temos um problema, né? Temos um problema. Eu não tenho selfie, mano. Não posso tretar contra sniper, velho. Que se eu tretar contra sniper. Ataque aéreo de precisão. Ó, tomei aqui. Cuidado. Caralho, pesou, hein? Pesou legal, mano. Quero um ataque aéreo aqui. Aqui é Fênix 3, ataque a caminho. Pesou legal. O ataque de precisão errou. Realocando a zona segura. Nossa, vacilei, cara. Demorei pra matar esse cara. Posso ter perdido a partida. Vacilei pra caralho, velho. Beleza, tô no cover aqui. A casa que eu tava, acho que não tem ninguém, não é possível, né? Marcando esse lugar. O cara já me viu.
Foda, ele tá safe lá, né? O cara pode estar embaixo ou pode estar em cima. Vai ficar sem vai ficar sem placa, filho. Ele botou o bagulho pra aguentar dentro do gás. O gás tá vindo. Nova zona segura destacada. O gás tá vindo. Todos os inimigos foram eliminados. Que partidaça, hein, velho? Olá, bom, hermano. Ela é melhor que Maradona. Bem, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o likezão no vídeo, se inscreve no canal pra você não perder os próximos vídeos e também ativa o sininho até o talo pra você receber a notificação assim que sair o vídeo no canal. E uma coisa muito importante, o Monstrão trocou de plataforma de streaming, então pra muita gente que talvez não esteja sabendo, estou fazendo live no Facebook, então é fb.gg/stolenbr, beleza? Beijo do Monstro e fui!